Fala galera, hoje é dia de review aqui no canal. Se liga nesse cilim aqui, o queridinho do pelotão, o cilim homing com a tecnologia Miro, né? Então é o novo homing apresentado para vocês aqui com essa tecnologia, a plataforma homing, né? Uma plataforma, quando eu falo plataforma, é o formato do cilim, né? É uma plataforma já muito consagrada no pelotão. Muita gente do ciclismo de estrada ama esse cilim. Na verdade, existe realmente, né, uma galera que realmente ama essa plataforma. No mountain bike também muita gente usa, né? Mas contudo, é um cilim que domina mais o cenário do ciclismo e eu estou aqui para quebrar esse paradigma. Recebi alguns meses atrás esse cilim, que é o homing mirror, e estou alguns meses testando, né? E para mim tem sido muito especial devido a tudo que eu passei ano passado com uma lesão, né, uma tendinopatia dos isquiotibiais. Eu já mostrei para vocês, é aquele tendão que pega exatamente no isquio, naquela curvinha do bumbum ali, né, onde o quadril, onde sai a perna do quadril assim. Então é o tendão posterior da coxa, exatamente, que apoia nessa região. E uma das características desse cilim tão especial é a capacidade de possuir múltiplas densidades, né? Eu mostrei para vocês, né, no Power Mirror, né, a tecnologia de impressão 3D aplicada à plataforma da Specialized, e a Specialized não se conteve e desenvolveu aquela tecnologia nessa plataforma aqui. É muito fácil notar a diferença das duas plataformas. O homing, um cilim mais alongado, né, o bico do cilim mais esticado, essa é uma característica que faz a diferença, né? Eu percebo nitidamente um apoio maior, né, distribuição melhor de peso, maior distribuição de forças nesse cilim, porque o outro cilim, por ser mais triangular, alguns ciclistas não se adaptam tanto. E esse cilim, por ser um cilim mais perfilado, né, mais, vamos dizer assim, mais fininho, né? Mesmo com a mesma largura aqui dos isquios, ele se adapta a um perfil diferente de ciclista. E bunda de ciclista é igual gosto, né? Cada um tem o seu. Não tem jeito, não tem como, tá? E acho que tecnologias como essa vêm para salvar o bumbum da galera. Por quê? Se liga só. A pressão que o cilim exerce no seu tendão, nos seus músculos, na circulação do seu quadril, ela é inversamente proporcional à área de esforço. Então, quando o cilim é muito duro, se o seu osso encosta desse jeito aqui, é só ele que encosta. Não existe um cilim com uma tecnologia igual essa, onde o cilim abraça. Não sei se você consegue, pera aqui, quase que eu tombo a bike. Mas dá para perceber nitidamente que o cilim abraça o seu isquio. E isso faz com que um aumento da superfície de contato, deixa eu encaixar a bike de novo aqui. Esse aumento da superfície de contato faz com que a pressão na circulação da pelve, do períneo, diminua numa proporção exponencial. O que, que é isso? Para cada 2 que eu aumento, eu multiplico isso aqui ao quadrado. Então, se eu coloco 2, vira 4. Se eu coloco 3, vira 9. Se eu coloco 4, fica 16. Tá entendendo? É assim que funciona a relação de pressão na física. Então esse cilim, ele vem para amenizar essa pressão, para harmonizar essa distribuição de pressão, porque a Specialized, não só ela, mas outras marcas também, entendem que menos pressão, mais circulação e menos isquemia. O que é isquemia? Falta de circulação, né? Aquela dor no bumbum, aquela dor no bumbum pós-pedal principalmente, que é o mais perigoso, tá? Isso muitas das vezes vem de uma microcirculação desajustada por conta de excesso de pressão. Então, muitas das vezes, o bike fit não resolve. Muitas das vezes, a fisioterapia, o repouso não resolve. Eu passei por isso. E graças a essa tecnologia, eu pude fazer 2 ultramaratonas, eu acho, né? Canastra, fiz Brasil Ride Espinhaço, fiz mais algumas provas de mountain bike e graças à tecnologia Mirror, eu tô de volta. Graças à tecnologia Mirror, eu estou de volta. Eu não sei o que seria de mim realmente. Eu teria um retorno muito mais custoso, demorado e sofrido se não fosse essa tecnologia aqui. Anyone that Mimic-like center line that we created with Mimic, this material can do it. Variable density windows. So again, this would be
literally thousands of pieces of foam to create the variation in density to create the soft spot in the middle you want more than any other saddle out there. And it's literally it's because of this. Look, this is a visual representation of why the saddle is comfortable. And you guys will all be riding the saddle today and taking saddles home with you as well. Um ponto forte, né, da tecnologia Miho é que não existem costuras e transições de pressão. Né? Quando você trabalha com espuma, a Specialized percebeu isso, por isso que ela deu esse salto. Quando você trabalha com espuma, primeiro, você cola ou costura. Segundo, que você consegue, às vezes, densidades diferentes, mas às custas de um degrau de densidades. E a plataforma, quando ela é coberta com a tecnologia Mirror, isso não acontece. Então a gente vê que o Cilin tem múltiplas densidades, é muito, muito legal. Se você já teve a oportunidade de palpar um Cilin desse, é muito legal. Olha aqui funciona de um jeito, aqui já é bem diferente, mais resistente. Aqui, ó, tipo aqui, maciando, facinho, aqui mais duro, aqui mais macio, aqui molengão. Aqui também, ó, isso aqui é uma região muito delicada. É um cilindro macio aqui, ó. E aqui, ó, principalmente o bico dele é muito, muito macio. Olha aqui, ó. Ó. Parte central dela, ou seja, que é a parte de mínima pressão, precisa ser macia. Para quê? Para que melhore a circulação. Então, além de tudo, é um cilindro vazado que, pelos estudos de Doppler, melhoram a circulação. Então, assim, é muito legal porque o Homem Mirror abraça o isco, né? Quando o seu isco pressiona, né, afunda aqui, ele aumenta muito a superfície de contato do que se ele só tocasse. Imagina ele só tocando aqui, a superfície de contato é só um pouquinho. Quando ele afunda aqui, ele tem uma superfície de contato muito maior. Eu já expliquei porquê. Parabéns aí, Specialized, muito obrigado. Acho que não é um Cilin para todo mundo por questões de custo, mas se está a seu alcance, meu amigo, vou te falar que subiu, isso que subiu muito na minha escada, né, na minha esteira de upgrades da bicicleta, tá? Felizmente, existem tecnologias e empresas que investem realmente para melhorar a vida do ciclista. Tá aqui minha primeira impressão, é algo que eu considero essencial para um ciclista de longa performance, para um ciclista que tem esses problemas de dores crônicas, desconfortos crônicos e muitas das vezes não olha direito isso, tá? Toma cuidado. E lembrando de um ponto super importante, super importante. Cilin, pontos de contato na bicicleta, são coisas assim que o ciclista precisa se atentar demais. E a Specialized com Body Geometry conseguiu realmente entregar um cilin assim, estratosfericamente acima da média. Era isso que eu queria falar. Baita upgrade para você aí que está no jogo de altíssimo nível. Cilin ultra leve, além de tudo, incrível. Vou contar um detalhe rápido aqui para a gente fechar o vídeo. Meu outro Cilin Power, né? No começo eu tinha medo de usar essa tecnologia no mountain bike, sujeira, agarrar. E vocês podem ver que o Cilin está bem rodado. Fez Brasil Raio de Espinhaço embaixo de chuva, né? Fez uma prova fim de semana passada embaixo de um toró, areia, terra vermelha de minério aqui. E ele está muito, muito bem conservado. O negócio é muito, muito bem feito. Detalhe engraçado, o outro Cilin que está no All-Mountain, tempos atrás eu peguei o Cilin, sabe? Peguei a bicicleta, senti meio bambo. Falei, ai caramba, será que esse Cilin quebrou? Eu sou um cara que tinha, tá? Mudou bastante depois desses Cilins aqui. Tinha um preconceito de Cilin de carbono para mountain bike. Já vi uns Cilins aí muito frágeis, sabe? Quebrarem. E com a outra bicicleta, vocês devem lembrar do vídeo do primeiro rolê do ano, sabe o que aconteceu? Vocês lembram? Tombaço. E eu bati com a barriga no Cilin e o Cilin, puf, foi lá para frente. Eu descobri que o Cilin estava um pouco bambo e graças a isso, talvez, ele não quebrou. Mas eu fiquei chocado, a porrada que eu dei no Cilin, eu achei que já era. Então, assim, fico impressionado com a qualidade dos trilhos de carbono desse Cilin da Specialized. É, ó, de bater palma. Já vi muitos Cilin deixar ciclista na mão, mas esses aqui já foram testados brutalmente e, por enquanto, estão, ó, zero demais. Curtiu esse vídeo? Dá aqui sua opinião se você conhece a tecnologia Mirror, se você já pedalou com o Cilin, com essa tecnologia, deixa aqui também a sua curiosidade, sua dúvida e se eu não puder responder também, encaminho para a galera lá da Specialized, dá aquela força para a gente, beleza? Valeu demais, tchau, tchau e até o próximo vídeo.